Oi pessoas, tudo bem? Eu sou Vinícius, bem-vindo a mais um vídeo e talvez essa seja minha intro nova. Então, para quem não estava sabendo desses últimos dias, eu vou dar uma explicação do que aconteceu. Esse vídeo está sendo nos dois canais, ok? Está sendo no canal Finistra e no canal Finstrix. E provavelmente as pessoas do canal Finistra estão muito puta comigo, porque faz 3 meses que eu não posto nada nesse canal. Enquanto a galera do Finstrix tá com uma semana mais ou menos sem vídeo e já estão cobrando, inclusive. Mas então vamos falar aqui primeiro pra galera do Finistra o que aconteceu com o canal. Simplesmente dezembro, depois que lançou o filme do Coringa e assisti, mandei aí pra vocês o que eu achei, se valeu a pena assistir. Dezembro eu resolvi fazer projeto. Projetei muita coisa e, mano, janeiro era. Que eu falei, mano, janeiro vai ser foda. Janeiro vou trazer vídeo pra caramba e tal. Eu falei, mano, deixa pra fevereiro. Janeiro vou dar uma folga aqui. Parei projeto, parei tudo. A única coisa que eu realmente tava fazendo ainda era o Finstrix, mas de resto tava tudo parado. Ah, mas e a Cos TV? Cos TV, se vocês forem ver, não tinha nada de novo. Era só vídeo do YouTube do Finstrix reupados. Então, tipo, não tinha nenhuma produção por trás. Era só a reupagem. Vídeos de games e tal, coisas normal e tal. E eu falei, tá, em fevereiro eu vou gravar vídeo então pro Finistra, pro canal Finistra. Inclusive tô com script, tô com 4 ou 3 script para vídeo, para gravar. E tirando, claro, os Valeu Não a Pena Assistir, que provavelmente eu tenho uns 15, 16 por aí para trazer para vocês. E, né, vou voltar não, vou começar a falar de anime. E eu assisti bastante anime, então provavelmente anime antigo, outras coisas, vou trazer. Vai ter série nova, vai ter react, vai ter muita coisa. E eu falei, tá, porra pra fevereiro. E fevereiro é quando deu ruim, né? Mas vamos falar dos dois canais agora, que os dois canais vão estar ligados nessa parte que é fevereiro. Eu empurrei todo o conteúdo do canal Finistra pra fevereiro. E eu empurrei todo o conteúdo não, eu empurrei novidades do Finstrix para fevereiro. Era o quê? Era ter 2 vídeos por dia no Finstrix, ok? No Finstrix, 2 vídeos por dia, lives na Mixer, dia sim, dia não, por aí, sem horário, dia sim, dia não, sem horário. E 2 vídeos por semana no canal Finistra. Provavelmente sexta e domingo. Não sei, não tô prometendo data, nem horário, mas eu acho que 2 vídeos por dia vai ter sim, ok? E vamos começar aí o que aconteceu em fevereiro, por que demorou tanto e por que não teve vídeo. Dia primeiro eu estava com projetos, fiz algumas coisas, demorei o dia todo, eu acho que nem teve vídeo esse dia. Dia 2 eu pesquisei jogos, filmes, séries, fiz script, entre outras coisas, pra, tipo, fazer tudo bonitinho a partir do dia 5. A partir do dia 5. Fiz lá tudo bonitinho, pá e bola, blá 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 blá. Isso levou o dia todo. Dia 3, eu. Dia 3 o que eu fiz? Ah, eu configurei o Mixplay. Que, pra quem não sabe, eu faço live lá na Mixer, mixer.com/finistra. Eu faço live lá e tem o Mixplay, que é a diferença da Mixer, uma das, no caso, diferenças da Mixer para as outras plataformas, que ela tem o seu próprio tecladinho, podemos dizer assim, onde vocês que estão assistindo podem me mandar GIF, podem me mandar música, podem me mandar áudios, caso vocês queiram, tipo, você escreve ali uma palavra, envia para mim e a pessoa lê para mim, então seria tipo, vocês me mandar um áudio, pode clipar, minhas redes sociais são configuráveis lá, tipo, botãozinho, tudo intuitivo, com nome, corzinha, tudo bonitinho, e isso demora muito, demora muito. Eu fiquei desde manhã até de noite fazendo isso e na maioria das vezes eu tirei tudo. Tirei áudio, tirei GIF, tirei muita coisa, porque vai ter parte de live que eu vou gravar. Então, por enquanto, na Mixplay, eu fiz bem simplesinho, só tipo para vocês me mandarem áudio, cliparem, redes sociais e os canais, só isso.
Mas eu tinha feito música, tinha feito GIF, tinha feito um monte de coisa, tudo lá, pra me estudar, né, a plataforma, ver como é que ela funcionava direitinho. E é muito interessante, é muito legal. Só que, né, eu demorei o dia todo pra fazer isso. Aí chegamos para dia 4. Dia 4 eu fui pro exército, pra quem não sabe, né, porque eu não conto isso, na verdade. Eu fui pro exército ver se eu tinha ido, se eu tava, né, classificado ou não. Só que na verdade eles me deram um papelzinho para voltar lá outro dia. Não era esse o dia. Então eu vou voltar lá outro dia para ver. Só que esse negócio do exército não vai alterar nada no canal, tá? Não vai alterar em live, provavelmente um pouquinho. Mas não vai alterar muito em live e não vai alterar nada nos vídeos, ok? Nada nos vídeos. Na live pode um pouquinho, porque eu provavelmente vou ficar com sono, mas só isso também. Mas nos vídeos vai ser tudo normal, continuar dois vídeos por dia. E. Oh, é, dois vídeos por dia no Finstrix e dois vídeos por semana no Finistra, ok? Então não se preocupe com isso. Aí eu pensei que ia ficar lá o dia todo. E simplesmente não fiquei o dia todo. Voltei mais cedo e eu falei, pô, fazer uma live. É, uma live. Aí eu fiz live de League of Runeterra por 3 horas e eu comecei a dar passando mal. Tá, comecei a passar mal. E eu encerrei o lore e eu fui pra Ender the Gungeon, que eu fiz duas Gungeon, fiz duas Dungeons, na verdade. E eu fiz a primeira, já tava meio perrengue. Fiz a segunda, tive que encerrar a live, que eu não tava legal. E, mano, encerrei a live. Dia 5, não tava nada bem. Mas eu pensei que, tipo, ah, era ansiedade, coisa do tipo. Bebi um dipirona. Minha mãe ia pro médico. Ela falou se eu queria ir. Eu falei, não, tô de boa. Acabou que eu não tava de boa. Ela voltou, tomei outro dipirona. Comi, fui dormir, acordei também outro dipirona. Acordei no mesmo dia, tá? Só foi uma sonequinha. E acordei no outro dia, malzaço. Tive que ir pro médico, tomei injeção. No caso, tomei soro na veia. Na veia, tomar soro na veia dói. E o dipirona, inclusive. Aí passou remédio pra caramba. No caso foram um, dois. Dois remédios e soro pra beber. E acabou que eu realmente não tava bem. E depois eu vi no jornal que aqui no Paraná tá tendo epidemia desses mosquitinhos. Não sei se era Zika, chikungunya, Aedes aegypti, mas tava tendo surto desses bichos aqui. E tava em alerta, inclusive, e muita gente lá no hospital que eu tava, a maioria tava com a mesma coisa que eu. Então, tipo, realmente tava um surto. E a minha mãe pegou isso também, só que o dela ficou mais leve, podemos dizer assim. Ela ficou vomitando, eu não. Mas a dela eu ainda acho que era mais leve que a minha, porque a minha eu não aguentava. E ela conseguia fazer, tipo, as coisas de casa e eu simplesmente tava querendo deitar e ficar lá dormindo. Ela não. E, mano, isso foi por muito tempo, foi até dia 10, eu acho, que eu tava meio perrenguezinho. Agora não tô mais tanto, dá pra mim fazer o mesmo negócio. Ainda dói um pouquinho, mas, pô, acho que essas dores é assim é porque eu não me exercito direito. E eu só como e durmo e é isso. Então eu acho que esses negócios assim é fadiga mesmo. Eu preciso me exercitar, fazer ser mais fortinho, entendeu? Então. Eu fiquei esses dias aí sem vídeo por causa que eu tava doente, ok? Eu avisei na comunidade do Fizstrix, avisei no Instagram, avisei no Discord para algumas pessoas específicas, não avisei no servidor. E eu não avisei no outro canal, não quis, tipo, avisar assim, falar, porra, galera, tô doente. Pra quê? Então, simplesmente eu falei, mano, dá um tempinho. Porque a galera já sabe que se eu dei um tempinho no canal é porque deu ruim em alguma coisa. Então eu falei, mano, vou dar esse tempinho que eu acho que eles vão entender. E eu espero que vocês entendam, porque eu tava doente e eu estava fazendo projeto para vocês. Mas, aí que tá o negocinho, meu. Eu não sei que dia tá sendo esse vídeo. Se tá sendo dia 13, amanhã, dia 14, vai começar a ter dois vídeos por dia no Finstrix. Todo dia, né? Porque dois vídeos por dia, todo dia, né? E dois vídeos por semana, a partir da semana que vem, no Finistra. Porque não tem nenhum vídeo gravado pro Finistra. E live vai ser dia sim, dia não. Se der, no caso, porque de tarde eu tô fazendo outras coisas também, além de gravar vídeo.
Então eu não sei. Provavelmente a live pode passar pra noite e eu faço junto com o Camper, mas ele faz na Twitch, eu faço na Mixer, isso vai dar bem ruimzinho. Aí a gente resolve depois. E é isso. Vocês estão vendo isso dia 13, esse vídeo dia 13, dia 14 começa tudo. Vocês estão vendo isso dia 14, hoje ainda tem mais dois vídeos. Se você tá vendo isso dia 14, tá? Tem mais dois vídeos no Finis Strix. No Finistra é só semana que vem. Eu sei, tô demorando pra caramba pra gravar vídeo, eu sei. Mas vai sair. Uma hora sai. Mas então é isso aí. Eu espero que vocês entendam. Desculpe pela falta de vídeo, mas agora vai voltar. Eu espero que com tudo. Que agora eu vou. Agora vai. Então é isso aí. Eu sei, no próximo vídeo. Falou e fui.